走していた範囲は見たはずだが、壁の穴はまだ先なのか。あ、あれは調査兵団か。私は駐屯兵団リコ・ブレゼンスカだ。で、壁の破壊箇所は特定できたか。いえ、この先は。ここは駐屯兵団による防衛ラインだ。これより先に巨人の目撃報告はない。穴を見落としたということは。巨人が通れるほどの大穴を見落とすなんて考えられないと思いますが。おい、大変だ。巨人の群れが現れたぞ。本体が囲まれちまってる。なんだと。すぐに戻って本体の離脱を支援しろ。駐屯兵団も準備が整い次第加勢する。はい。巨人に包囲されたか。Olá pessoal, Watashi wa Teruades, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Bora dar continuidade ao vídeo anterior. Mais Hot Tank e tal, isso aqui lá. Ainda continuo sem saber o que é que tem nas próximas fases, entre aspas. Mas eu tenho que guiar o pessoal pra que o pessoal não morra e tal. Pelo que eu tô vendo aqui. E aí que eu não sei o que eu faço. Eu sigo o pessoal aqui ou se eu vou ajudar. Oxe, o pessoal parou. É impressão minha ou tem uma cara que tava ali? Ah, tá. Errei? Ah não, tirou pouco. Eita nós, tomei uma lapada aqui. Me curei já? Ah, então tá bom. Ih, se tem molotov pra catar, com certeza vai aparecer titã macaco aqui. Ah, tava demorando. Ué, o bicho jogou a pedra pra cima e... Oxi. Pelo ângulo ia cair na cabeça dele, né? Mas, opa, que isso aqui? Ih, rapaz, as pedras caindo. E agora entrei em desespero. Eu não sei se é pra seguir o pessoal. Não sei se eu mato os titãs. Não sei se eu vou ajudar o pessoal que tá mandando a setinha verde. Acabou os gás aqui. Eita, nossa. Pô, meu irmão, tem que ajudar esse povo. Pior que se morrer, cai pra de rank S pra rank A. E ela vai morrer. Salve. Pô, não tem ninguém pro... Ah, tem um pessoalzinho ali, rank C, pra poder recrutar. Pelo menos isso. Isso, bora lá. Tem mais gente aqui? Não, cadê meu cavalo? O cavalo tá aqui no chão. Esse cavalo é burro. Agora posso mandar o pessoal atacar os titãs pra mim. Pô, vai ter um titã lá na casa do chapéu. Vou ter que ir lá. Cadê o cavalo? Coloca esse bicho aqui. Cadê isso, garoto? Cuidar aqui. Porque já já a Rico ou o Hannes vai. Olha, eu fiz bosta. Era pra ter usado a lâmina. Ai, sai daí. Isso, filho. Fique parado aí. Esse cavalo é meio bugado. Eu vou só perder tempo. Alguém vai acabar morrendo por causa daquele titã que tá ali. E eu tô indo matar ele.
só cuidar. Vamos ver quem é que tá pedindo mais ajuda primeiro. A Rico ou o Hannes? Não, o Hannes tá mais longe. Bora correr. Eu tô achando que não vai dar tempo. Tô achando que não vai dar tempo mesmo. Eu acho que alguém vai morrer. Ou a Rico ou o Hannes. Mas como eu tô indo primeiro pro Hannes, acho que quem vai morrer primeiro é a Rico. A não ser que dê tempo de salvar os dois. Acabou de ficar sem fôlego agora. Isso, é pra fazer o que aqui? Bora, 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 diz aí. Qual é, qual é, qual é? Olha a bicha aí. Ih, ih, já era. Tô lá. Ih, rapaz, tô lascado. Aqui tá ok já? Então bora fugir. Ih, vai dar tempo não. Não vai dar tempo, ela vai morrer. Meu cavalo não vai chegar a tempo. Meu gás vai acabar. Mais um gás acaba. Acabou. Aí ela vai morrer. Ela vai morrer, ela vai morrer. Se ela morrer, beleza. Eu tiro o rank S depois, em outra oportunidade. Não, Ricochá! Já era. Já era? Cheguei a tempo? Cheguei, velho. Olha só. Só matar os titãs agora, os titãs. Meter chumbo agora nos bichos aqui. Passar a lambida em tudinho. Mas eu tenho que voltar lá onde o Han estava, que não terminei de matar os titãs tudo não. Esse macaco aqui só jogando pedra, filho da mãe. Ih, é só esse? Ai, ai, ai. Alguém vai morrer. Vou tirar. Ô, oh, mulherzinha. Ô, oh, virgem. Não, mira nele não. Mira ali. Ih, morreu. Filha da mãe, eu vou tirar aqui agora. Pô, vai burro. Não serve nem pra ser isca. Tá procurando quem? Ih, o bicho com pistola. É. Não vou tirar rank S, pelo menos. Eu passo essa fase aqui. Era pra ter vindo com o Levi, porque o Levi. Ele tem uns ataques lá em corrente. E aí fica mais fácil matar os bichos. O Erivin tem, mas eu não upei ele ainda. Olha o bicho escondendo, filho da mãe. Porra. Valeu, pai. Cadê o cavalo? Esse cavalo é mais lento que eu correndo, boy. Na moral, que cavalo é esse? Vocês estão vendo o mapa que o cavalo tá atrás de mim. Aqui, ó, correndo. Bora, cavalo. Agora, agora que os titãs estão aqui, não preciso de você mais, não. Isso é inútil. Valeu. E agora eu vou pra onde? Vou lá pra baixo agora. Senão alguém vai morrer. Eu vou ter rank B aqui nessa bosta. Não... Trocar o gás aqui. Trocar agora. Lâmina. Pronto, agora eu tô bonito. Isso, bota na casa, filho. Bota na casa. Vocês estão vendo onde é que o Tamakaku tá, né, lá no mapa? E as pedras dele estão vindo bater aqui. O bicho é ninja.
Pronto, agora apareceu quem? Berdurto, Lania. Vê se não morre aí, Hans. Fotos de Bertor da online. Um crawlerzinho aqui. Toma. Ah, o Lenny se juntou a mim. Traíra, velho, safado. O gás tá acabando. Ai, a pedra vai cair em mim, a pedra vai cair em mim. Sai, sai. O bicho vai trocar o gás onde tá caindo os meteoritos aí. Valeu. Vem, cavalo. Pronto, falta só uma ali. Ixi, tem uns lá na cara de chapéu, velho. Só ficar só voando e não mata, velho. Esse pessoal é muito burro. Bora, cavalo. Valeu, pai. Pronto, falta só ajudar o Bertorto e depois matar. Matar não, não sei o que vai acontecer. Mano. Sei nem o que tem pra frente. Espero que tenha o castelo de Utgard, alguma coisa assim, mas creio que não. Acho que o pessoal da Koei não prosseguiu tanto no anime, não. Eu acho, né? Eu não vi gameplay completa desse jogo, tô só jogando aqui. Quem tá assistindo aí também tá vendo, obviamente, né? Quem tá assistindo, você tá vendo. Bora lá. Bora, filho. Tem mais aqui? Tem não, é agora, pai. Agora é a hora da verdade. Vem, cavalo. Isso, o cavalo tá subindo nas pedras, velho. Esse cavalo é doido. Olha o outro aqui. Meu irmão, boy. Olha o outro. Fica aqui também. Bora, bando de cavalo. Pronto. Apareceu o quê? Ah, tem que levar a Bertoldo até ali. Ah, você não quer nada, né, meu filho? Você é muito folgado, viu, mano? Eita, nós. Superior. Opa. Crawlinho ali. Vamos lá. Ah, beleza, o pelo. A reda do titã macaco, não sei o que. Protege, a nuca, babababá. Tem que tocar fogo. E tá pegando fogo, bicho. Eita, nós. Ia tomar na reda agora. O que eu vou fazer? Vou lá naquela bandeirinha ali. Sei lá o que tem que ter lá. Não, deixa eu matar esse bicho aqui logo. Esse bicho tá pedindo pra morrer.
Eita, nós. Já vai morrer? Não, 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 não. Salve. Eita, nós vamos acabar morrendo aqui se não usar um life. De novo, Jean? Pô, isso não tá vacilando, velho. Cadê o gás? Cadê o gás? Eita, nós tô sem gás. Nem tinha percebido isso. Opa, deixar os bichos mocos aqui. De novo. Deixar os bichos cegos agora dos olhos. Sim, cadê o pessoal do supply? Ih, garota, eu quero gás. Olha o gás. Ih, o bicho não tem gás, né? Molotov, molotov não, bicho. Eu quero gás. Pronto, delícia. É, vou ter que usar os... Ah, tá salvo, né? Você e a gente aqui estourando. Então isso aqui agora, né? Isso não é vitória. Perto do sol, ando bem bom. Ih, não tô gostando disso. Apareceu um titã extra pra fazer missão. Aí, tu acha que eu vou fazer? Vou. Só legal ali o gás, meu irmão. Ih, teu bicho tá atrás de mim aqui. Eu acho, não tenho certeza, mas deve ser uma titã fêmea ou um titã encoraçado daqueles aleatórios lá, aqueles bugados. Isso, cavalo, fica dentro da terra. Vamos ver de longe quem é. É, um titã encoraçado. E aí, eu vou ou não vou? Vou ou nada? Deixa o bicho aí, senão o vídeo vai ficar meia hora e não termina aqui. Não, eu vou ter que ir lá no Bertudo. Vou até dar uma cortada no vídeo aqui, porque senão o vídeo vai ficar longo. Vou ter que pegar o supply. Vai ter que atacar as pernas também? Não gostei, não. Só perder tempo aqui. Opa.
Ih, tô só errando aqui. Ó, Reiner e Bertel estão ajudando a atacar o Tamakaka. Aí. Ah, era só pra. Tirar uma foto com ele aqui. Ah, deu não. Ficou pistola, vai sair correndo, acho. Acabou.確かです。壁内で巨人が湧いたとしか。巨人化できる人間が壁内にいたとすればあり得るが、さっきの巨人どもはどう見ても普通の巨人だったぞ。いや、普通じゃねえのも一匹混ざってたな。獣の巨人ですね。調査兵団はすでに何度か遭遇しています。報告は聞いてる。巨人の群れにいつも混ざってんだろう。しかも毎度姿を消しやがる。単なる貴公子ではないと。 Ainda tirei rank S. E é porque eu tô jogando no difícil esse jogo aqui, viu? Pois é, pessoal. Terminamos aqui mais um vídeo. E é isso aí. Até o próximo. Tchau, tchau.